fica mais fácil, ela fica ainda mais segura. Não, não sei. Não, não. Dá pra filmar, né? Dá pra filmar isso? Tem que nascer da água, tem que nascer de Deus. Oh, tem que nascer da água do Espírito de Deus, tem que nascer do Senhor. Você colocou flash? Eu coloquei. Aí sabe o que que é? No computador a gente. Tem que nascer, tem que nascer, tem que nascer, tem que nascer, tem que nascer.